Saudações transportadoras, Léo Doca na área. Sejam bem-vindos a mais um vídeo ao vivo sobre a vida em movimento aqui na TV Transporta Brasil. Hoje nós estamos na concessionária APTA aqui no ABC, concessionária que representa aí a Volkswagen Caminhões e Ônibus. Ó, tá cheio de caminhões da Volkswagen por aqui. Galera, seja bem-vinda, pode vir, chega aí, chega mais Max, chega mais Luiz Fernando, muito obrigado. Hoje a gente vai dar um rolê nessa criança aqui, ó, o novo Constellation 25460, que tá chegando no mercado, um motor novo, motor MAN D26, de 460 cavalos. Essa é uma das novidades. A outra novidade é que esse caminhão estradeiro aqui traz também, além de conforto para o motorista, ó, tem suspensão pneumática na cabine. E não sei se vai dar para ver a criança ali, ó, tem transmissão automatizada ZF Traxon. Essa é a novidade que está chegando na família Constellation. São os mesmos que tem naquele cavalinho ali, ó, o Meteor, agora também disponíveis na família Constellation. Everaldo de São Paulo, seja bem-vindo, viu? Salve, salve, muito obrigado por estar com a gente. O Célio Cândido da Silva também está nos acompanhando, o Ernesto Silveira, Orlando Pedro, bom dia a todos vocês, viu? Eu convido a vocês agora a embarcar nesse caminhão comigo, para que a gente faça aí um trecho para mostrar esse veículo em ação para vocês. Galera, esse aqui é o Luiz. Bom dia, tudo bem, galera? Salve, salve. Aí, Luiz vai ser o nosso mestre hoje, conduzindo esse caminhão aqui com a gente. A gente vai dar um rolê até o litoral. Muito obrigado, cara. Valeu. A gente vai até o litoral e volta. E vocês vão comigo aqui a bordo desse caminhão. Já de cara a gente sente que é a cabine Constellation consagrada, né? Com bastante espaço, galera, ó. Tá aqui o espaço da cama. Uma das novidades desse modelo é esse banco, que já tem, no caso do motorista, o cinto de segurança integrado. Já é acoplado, ó. Tá aqui a manete da transmissão da Traxon. É diferente o seletor de marchas. E se vocês tiverem alguma pergunta, se tiverem alguma dúvida, é só mandar aqui que a gente responde, viu? Vamos com Deus. É um dia perfeito para rodar. Muito sol aqui no ABC Paulista hoje. Se sente à vontade? Opa, tranquilo. Você sente vontade de sair? Claro. Eu tomei as três já. Tá? Eu também. Então. Vamos lá? Vamos com Deus. Vamos com Deus. Trazendo a novidade para vocês aqui. Bom demais sempre poder mostrar de perto os caminhões. Pessoal, vamos dar uma olhada só no Meteor, que é esse cavalinho aí que a Volkswagen lançou há 2 anos quase. E ele tá dando frutos, né? Um deles é esse caminhão aqui, é a cabine Constellation com o chassi e a motorização do Meteor. E olha só, a gente vai pegar um trecho bem legal para vocês terem uma ideia. A gente está aqui na beira do Rodoanel e da Rodovia dos Imigrantes, aqui em São Bernardo do Campo. E bora meter marcha. Galera, esse modelo aqui, ó, ele já vem com climatizador de série. Tá, aqui é um dos features desse modelo, o 25460. E ele também já vem com a Rio Box instalada e ativada. O que, que é Rio Box? Essa caixinha aqui, que é o sistema de telemetria e de conexão de dados da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Simplesmente ela consegue conversar
com diversos parâmetros do caminhão, pegando dados e mandando esses dados para uma central, para que o gestor da frota, o dono do caminhão, o responsável pela operação, possam fazer o controle desse veículo, saber quanto ele andou, quanto ele rodou, se ele rodou com um consumo adequado, se ele está parado, se ele está disponível para operação. Tem todo aí um sistema conectado da Volkswagen, que é por meio aqui da Hillbox. É mais uma facilidade da tecnologia, né? E o Constellation, a gente está vendo aqui, ó, já um caminhão bem conhecido de vocês, né? Hoje a gente está rodando aqui com praticamente o peso máximo de balança, mais de 33 mil quilos, vou dar um número aqui, ó, 33.280 quilos de lastro. Estamos rodando aí quase no limite, para que a gente possa demonstrar para vocês a operação desse caminhão, que é um caminhão estradeiro e é indicado aí para curtas e médias distâncias, puxando aí as tradicionais carretas de três eixos ou as Wanderleias de três eixos espaçados. Isso aí, pessoal, galera, bastante gente com a gente aqui a bordo, ó, cabe tudo esse povo aqui dentro da cabine, ó, que legal, viu? Muito bom. Vamos continuar dando um salve aqui pra galera. Olha só, o Rafael Nascimento mandou aqui, ó, Titan top, muito legal. Oséias tá com a gente, o Fabiano Caetano também. Esse aí, motor, esse aí, ó, a Tayla falou que esse motorista manda, hein? Eduardo Marley, pessoal, todo mundo elogiando o caminhão e elogiando aqui a nossa iniciativa. Valeu demais, trazendo esse visual para vocês aqui do ABC Paulista. Ao vivo nessa sexta-feira, dia 18 de março de 2022, hoje rodando de Constellation 25460 da Volkswagen Caminhões e Ônibus. Elton Garcia, seja bem-vindo. Evaldo Marley, galera, se vocês tiverem alguma dúvida, pode mandar aqui, que se a gente não souber responder na hora, a gente vai perguntar ou pro Luiz ou pros engenheiros da Volkswagen e eles trazem a resposta pra gente, viu? Vamos acessar aqui o litoral, vamos pegar aí uma Imigrante. Na verdade, a gente tem que descer pela Anchieta, certo? Vamos descer pela Anchieta e subir pela Imigrante. A gente pega a interligação. Isso. Aí, galera, só pra vocês ficarem sabendo, pra quem não é de São Paulo, ó, pra quem não opera por aqui, a pista boa da Imigrantes não pode usar, tá? Porque ela foi construída com uma inclinação que é maior do que, que os caminhões podem suportar. Então, eles, seria um risco deixar os caminhões descerem pela Imigrantes. Olha só que ironia, né? Ele só permite que suba, né? Só permite que suba, mas o caminhão paga igual, viu, o pedágio, viu? Paga a mesma coisa que os outros, só não pode usar. É, isso é uma questão antiga, já que o pessoal sempre dá uma cornetadinha, né? Aí, galera, para vocês darem uma olhada aqui, ó, a interligação entre a Rodovia dos Imigrantes e o trecho sul do Rodoanel, com a represa lá ao fundo. E vocês com a gente aqui, olha, vamos aproveitar que a gente vai passar na porta da concessionária para mostrar para vocês o tamanho que é, viu, essa apta caminhões e ônibus. E ó, tem bastante caminhão no pátio, viu? Isso mostra que tá vendendo, viu, pessoal? A galera tá renovando frota, quem precisa de caminhão está atrás dos caminhões. Aí, ó, pra vocês. Aí a concessionária onde nós estávamos, a APTA. Caminhãozinho da concorrência ali pra, quis aparecer na foto. E a gente segue aqui, sentido litoral, pela Rodovia dos Imigrantes. Mário Sérgio, seja bem-vindo, muito obrigado por assistir aqui a nossa transmissão. O Flávio Roseto tá mandando aqui, ó, ele mora em Tangará da Serra, Mato Grosso. Um abraço para todo o Mato Grosso, viu? Ó, aqui o caminhão tem que ser bruto, viu? Com essa estrada aqui, lástima, realmente, infelizmente, né? Os caminhos das riquezas do Brasil ainda sofrem com as estradas ruins. Olha, Tangará da Serra, muito obrigado, viu? Olha só. O Elderson Santos está escrevendo aqui, ó, esse caminhão saiu top, ainda não vi, mas já trabalhei com 24280. Legal, viu? Você já pegou um carro diferenciado, né? Que o 280 é aquele caminhão que traz o motor MAN D08 e foi uma aposta da Volkswagen
na época lá do lançamento dos caminhões Euro 5, ela foi a única que lançou um caminhão com potência alta sem usar o Arla 32, né? Esses 280 não usava o Arla 32 e ele foi bastante vendido aí por causa disso e deu muito certo. Passando aqui agora pela base operacional da Ecovias e, claro, como a gente é um veículo comercial, a gente vai passar aqui pela balança para que a gente tenha a aferição do nosso peso. Aí, ó, fazendo aqui a pesagem, vamos fazer agora. Enquanto isso, a gente vai vendo aqui, mandando um abraço para nossa audiência, né? Jogou para fora. Olha lá, já jogou a gente para fora, ó, tá vendo? Às vezes a pesagem funciona, às vezes não, mas tá aqui. Pessoal, Rafael Nascimento pediu para a gente mandar um abraço para a consultoria técnica da Aptra. Claro que sim, para a consultora técnica Jaqueline Mello. Um abraço para você. Obrigado aí a Aptra Caminhões e Ônibus por nos acolher nessa manhã de sexta-feira, viu? Olha só, o Oséias também dirige um Volkswagen. Aqui está dizendo, ó, carro muito bom. Ele está trabalhando num 19-330. Que também é um clássico, né, das estradas. E com motorização Cummins. Esse 19 aí ficou muito famoso, viu? Olha só, o Flávio Roseto, Flávio Rosetti, está dizendo aqui, ó, eu não tenho caminhão, mas com certeza quando eu tiver condição vai ser um Volkswagen. Olha que legal, né? Aqui a gente vai ouvindo o depoimento da galera, vai vendo aí qual é o sonho das pessoas e também o anseio, né? É muito bom poder mostrar o equipamento para que as pessoas vejam e para que as pessoas também tomem suas decisões de compra, né? Eu vou chegar um pouquinho mais perto aqui, eu vou dar uma mostradinha no painel, ó. É o clássico, gente, é o clássico Constellation, o bom e velho Constellation, que já tem mais de 15 anos de estrada aqui no Brasil. Só que ele não é um Constellation muito simples, não, porque, ó, gente, ele tem uma caixa de transmissão da NASA, viu? Essa ZF Traxxon é um câmbio automatizado extremamente avançado, uma caixa inteligente que ajuda muito a fazer média, ajuda muito o motorista na condução, viu? E como eu já falei, ele tem aí, ó, Hill Box de série e o climatizador também de série, viu? Vamos lá, pessoal, vamos passar aqui no pedágio a R$30,20 por eixo, o pedágio mais caro do Brasil. Vamos passar lá, né? A gente vai passar com 6 eixos, galera, pensa. Quem quiser já vai fazendo a conta aí, viu? R$180. Aí, ó, quase 200 conto de pedágio. Tá fácil pra ninguém, né? Pelo menos se a lei do pedágio fosse cumprida no Brasil, o motorista não ia ter que se preocupar tanto com isso, né? Porque aí o embarcador faria às vezes desse valor, né? Mas aí a gente sabe que não é isso que acontece na maioria das vezes. Helder Machado tá com a gente, bom dia, seja bem-vindo, viu? Sérgio Silvestre, galera, vocês me perdoem se eu perder alguma mensagem aqui, ó, mas a gente tá se esforçando aqui para ver todas as mensagens. Ó, o pessoal tá ligado aqui, viu? O pessoal tá perguntando qual que era o caminhão da concorrência que passou ali na frente da Aptra. Olha, era um Mercedes-Benz Actros. É, foi ele que passou. Se eu não me engano, era um 2651, viu? Antônio Chagas tá mandando aqui, ó, caminhão massa, valeu. A pergunta do caminhão foi do Vilmar. Valeu, obrigado demais, viu? Sérgio Silvestre, Lefferson Silva, galera que transporta o Brasil de verdade, tá com a gente aqui. Valeu demais, ó, o pessoal tá mandando aqui uma boa jornada pra gente. É bom demais estar na estrada com vocês, viu? Olha só, o Luiz Fernando tá falando aqui, ó, não há dúvidas que o 24460 é um bom caminhão, mas tem algumas perguntas. Melhorou o Constellation? Vamos ver aqui a pergunta. Por causa da nova lei do contrato que permite o caminhão 6x2 puxar bitrem, já que o Constellation de 420 não tinha essa vocação, a Volkswagen pensa em melhorar a cabine, deixando ela um pouco mais espaçosa? Boas perguntas, eu consigo já fazer algumas considerações aqui. Bom, para começar, sim, esse caminhão, de acordo com a nova resolução do CONTRAN, ele vai poder, sim, puxar a carreta de 4 eixos, né, ou os bitrens. É, a gente sabe que não é a recomendação técnica do fabricante, né? E para isso, para que você queira ter uma... Ela,
Ela está em homologação. Tá? Ainda está em homologação. Isso é importante a gente ressaltar. E o que o fabricante fala? O fabricante ele tem um caminhão específico para essa aplicação, que é o Meteor 520, né? O 6x4, que já é um caminhão pensado para puxar esse tipo de composição. E lembrando que a cabine do Meteor ela é diferente, ela é um pouco mais espaçosa e sim, ela traz mais conforto. Então, quem precisa de um veículo de entrada para as operações no 3 eixos, vai optar pelo Constellation 25460, e quem precisar de um estradeiro para puxar grão, para puxar bitrem, rodotrem e carreta 4 eixos, vai acabar optando pelos 6x4, né, que são os caminhões traçados, que de acordo com todos os especialistas, são muito mais seguros para esse tipo de aplicação. Eu tô falando para caramba aqui, ó, mas... Ah, ó, o Vilmar falou só pra descontrair, valeu demais. Pode perguntar que a gente aqui tá aqui pra vocês, viu? Ó, o Flávio tá falando aqui, ó, o duro é aqui, ó, paga pedágio e não tem estrada. De Cuiabá a Sinop é pra matar o motorista. Ah, é verdade, é perigoso mesmo, tem a serra, tem vários trechos da 163 ali que são bem perigosos, né? Mas a gente sabe que o motorista, a motorista brasileira, a galera que transporta o Brasil de verdade, vai realizar a operação com muito carinho e com muito cuidado, né? Seguimos aqui, tô muito feliz que a galera que embarcou continua aqui com a gente, em peso a bordo aqui, continua aqui participando da nossa transmissão ao vivo. Rapaz, eu vi um violeiro aqui no acostamento, essa foi boa, viu? Fazendo uma filmagem. Legal, o cara fazendo aí, ó, deve ser algum influencer aí fazendo o seu conteúdo, né? Olha só, já estamos passando aqui no frango assado, que eu nem sei mais se chama frango assado aqui, olha, mudou, chama Complexo Imigrantes, ó. Aqui no MEC da Imigrantes, a galera tem muita tradição aí de parar o caminhão aí, antes de encarar a descida para a serra, né? Ó, vocês perguntaram dos concorrentes ali, ó, tem um DAF ali, tem um FH aqui, olha só, uma Scania ali e a gente continua aqui a bordo do nosso Volkswagen Constellation 25460. Seguindo a nossa viagem aqui, já bastante tempo ao vivo já. Tô gostando demais de trazer vocês. Olha lá o Meteor do outro lado da rodovia. O legal da gente vir pra estrada é isso, né? Que a gente fica que nem besta olhando os caminhões e a gente é fã, né? E fica aí se divertindo, né? Parece criança num parque de diversões, né, galera? Eu imagino que vocês também têm essa mania e também gostam muito, viu? A gente vai fazer um trajeto aqui até o nível do mar, ali na região de Itanhaém. Vamos bater e voltar para São Paulo. Claro que a gente vai ficar de olho aqui nas considerações do motorista, vamos ficar de olho na média que esse caminhão está fazendo, mas de início eu já consigo falar para vocês algumas coisas interessantes sobre esse caminhão, viu? Primeiro é o ruído interno da cabine, quase zero, muito tranquilo para viajar, eles conseguiram fazer um isolamento acústico muito bom. E uma coisa que a gente sente na Traxxon, diferentemente de outras caixas automatizadas, inclusive da mesma marca ou de outros fabricantes, é a troca. Simplesmente parece que a gente está num caminhão automático. Eu não senti nenhuma troca de marcha até agora. A gente só ouve o giro subindo e baixando, que é o normal do caminhão, mas a troca em si, gente, você não sente, não tem nenhum tranco, é completamente tranquilo. Um salve aí pro nosso amigo ali da concorrência que tá do outro lado. Olha só, o Márcio tá perguntando aqui, ó. Esse sistema de freio, tem algum freio auxiliar esse caminhão? Sim, tem o freio motor, né? Ele tem o freio motor e utilizando o eco ele habilita. Quando você pisa no freio, ele aciona automaticamente o freio motor. A própria caixa já tem essa inteligência. A própria caixa já tem essa inteligência. São 410 quilos de... Tá, praticamente o mesmo cavalagem que tem para ir para frente, ele tem para frear o caminhão. Ou seja, é força pra caramba para ele fazer esse caminhão frear. Muito bom, viu? Olha só,
A Volkswagen tem algum projeto para fazer um caminhão Nubtruck com potência acima de 330 cavalos? Boa pergunta para a gente mandar lá para o Cafuri, lá para os diretores de marketing. Ó, vamos, tá guardada aqui a sua pergunta, viu? Nós vamos mandar aqui a resposta aqui mesmo, nesse comentário, viu, Flávio? A gente vai perguntar sim. A gente sabe que existem Bitrucks da Volkswagen, existe essa opção do Constellation, e a gente vai mandar para vocês aí quais são as cavalagens. Eu sei que existe o 280, mas os outros motores novos, eu creio que não exista um caminhão de prateleira, mas vamos lembrar que o consórcio modular da Volkswagen lá em Resende, a fábrica da Volkswagen Caminhões e Ônibus lá em Resende, conta com uma transformadora, uma empresa que lá dentro já faz a customização dos caminhões. Então, se precisar transformar em Bitruck, eu imagino que não seja um grande problema não, viu? Rafael tá perguntando aqui, ó, tá mandando aqui, ó. Toda a equipe da Volkswagen Apta, show de bola, equipe muito bem qualificada. Ô Apta, olha só, tem um cliente aqui que gosta muito do trabalho de vocês, viu? Parabéns. Tá aqui, ó, o Luiz tá aqui nos representando a galera da Volkswagen, a galera da Apta. Obrigado demais. A gente gosta muito de receber esse tipo de feedback de vocês, viu? Vamos começar agora aqui o início da serra. Como nós somos um caminhão extra pesado, a gente vai pegar para a direita aqui, vamos pegar a interligação para acessar a rodovia Anchieta e descer a serra, e vocês vão comigo aqui participando dessa transmissão ao vivo, viu? Claro que a gente está preparando um vídeo especial desse rolê aqui, que vocês vão assistir no nosso canal no YouTube, com todos os detalhes, e também a gente vai ter a mapleta desse caminho.